Salve, salve galera do canal, quem nos fala é o seu Eduardo. Hoje falando novamente sobre vazamento de água, né, na linha G5, Gol, Saveiro e Voyage. Este meu é um Voyageão G5 e tem essa questão aí do vazamento de água, que eu falei em outro vídeo, só que eu não mostrei o vazamento. Aqui eu já troquei as mangueiras aqui a mangueira inferior, inferior do reservatório, que é essa que passa, sai do reservatório e passa por trás, e a mangueira em U, que isola a água do ar quente. Aí eu queria mostrar aqui a vocês, que aí você liga o carro para ver vazamento e não acha. Aí o vazamento, você só vai achar ele frio. Ó aqui, ó, tá vendo aqui que tá tudo molhado? Não sei se vai dar para você ver, vou diminuir aqui o brilho da câmera rapidinho. Olha aqui, pessoal, tá vendo? Ali, ó, vocês vão ver aqui, ó. Tá umedecida ali, ó. Tá vendo? Diferente de outras partes do carro que tá seca. Tá vendo? Seco, seco, e ali tá umedecido. Ó, tá vendo? Ali tá umedecido porque tá pingando água desse cano aqui, ó. Tá vendo? Desse caninho ali. Ok? Esse cano da água do ar quente. Ele pinga ali porque a braçadeira não apertou o suficiente. Porque chegou um ponto que a fenda não deu mais pra apertar. As outras eu consegui apertar porque aqui eu tenho mais posição. Aqui e aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo que tem outra braçadeira? Tem outra braçadeira ali. Eu vou comprar um canhão 7 para apertar mais. Tá vendo? Aí você liga o carro e a temperatura do motor faz com que a água evapore. Ela não fica umedecido. Ali, não sei se a câmera tá pegando, mas você vai ver, ó. Tá umedecido ali naquela região ali, ó. Justamente onde pinga. Outras partes, ó, como eu mostrei, ó. Tá seco, ó. Pra cá tá seco aqui, ó. Né? Pra aqui em cima do atuador de embreagem, aqui nessa onde eu tô apontando, tá seco. Aqui tá molhado, ó. Tá vendo, ó? Tá molhado até aqui, ó. Aí você liga o carro esquenta, isso aí ela vai e evapora aquela água ali. Aí você não vê vazamento. Pô, onde é esse vazamento? Onde é? Onde é vazamento? Onde é? Tá vendo, ó? Aquela questão da tampa, vê se não parou, tá vendo? Depois que eu peguei, fiz a troca da tampa, tá vendo? Não tem mais aquelas bolinhas aqui de água, aquelas pinguinhas de água aqui. E essa tampa, ela ainda, as tampas, elas são feitas para deixar um pouco sair o vapor, mas é pouco, muito pouco. Não a ponto de fazer isso ficar tudo suado aqui de água. Molhada aqui, ficava molhada aqui antes aqui, ó, no outro reservatório aqui, tá vendo? Pode ficar um pouquinho, mas muito feito ficava antes, não. Então, essa é a minha dica de hoje aí. Quer ver, você não encontra o vazamento, porque o vazamento é num lugar que perto do motor que pinga. Aí você liga o carro para ver o vazamento desse carro esquentar, você não vê, porque a água pinga muito pouco. Aí eu passei o dedo aqui pela manhã logo cedo, foi aqui, ó, embaixo aqui, e veio molhado. Vocês não vão ver aqui agora, mas meu dedo veio, ó, bem molhado aqui na frente aqui, ó, tá vendo? Acho que vocês vão ver aqui, ó, tá vendo? Brilhando aqui a água aqui que vem, ó, tá vendo? Aí. Aí, tá vendo? Veio um pouco molhado, tá vendo? Eu vou comprar um canhão 7 para apertar aí e ver se resolve. Então essa é a dica de hoje, hein? Dica rápida do canal em 4 e 2 rodas aí. Então não é nada de bronca pesada, não é junta de cabeçote, nada de esquentar a cabeça. Apesar que isso me tira do sério. Eu gastei tanto dinheiro no carro e o carro continua baixando água. Eu vi o nível da água baixar, aí suspeitei, ok? Então, galera, quero agradecer mais uma vez a atenção de vocês. Ah, e antes de eu terminar, quando você faz a troca das mangueiras, tem que apertar bem. Principalmente essas mangueiras mais embaixo, que é onde recebe mais pressão. Porque aqui eu tenho a termostática. Eu ainda estou usando a válvula termostática. É por isso que tem hora que dá vontade de tirar. Por isso que tem gente que tira, porque fica aparecendo esse vazamento aqui, acolá, e é pior. Às vezes é pior. Às vezes é errado tirar, mas às vezes a gente vai ter que fazer uma coisa errada para não ter mais problema, ok? Então, mais uma vez, eu quero agradecer a atenção de vocês, desejar a vocês, fiquem com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, obrigado, fui!